Vamos falar aqui dos aniversariantes aqui pra vocês. A gente tem só um cantor, mas talvez hoje a gente não consiga colocar música, tá? Probleminha técnico, mas tudo bem, gente. A gente começa com o ator Lúcio Mauro, fazendo aniversário hoje. Um beijo pra você, Lúcio Mauro. Felicidades. O ator Michael Kane também tá fazendo aniversário hoje. Brilhante, um beijo pra você. Gosto tanto dele. Parabéns. O novelista Manuel Carlos também tá fazendo aniversário hoje. Ele que desde Babilônia não escreve nada. Vamos ver aí quando que ele retorna, né? Um beijo pra você, Manuel. Babilônia foi dele? Babilônia foi dele, né? Do Maneco? Não, foi antes da do Maneco, gente. Sou eu, porque eu não guardo o nome dos autores. Não, referência Babilônia, com as novelas. Babilônia foi Maneco. Babilônia foi Maneco. Foi? Foi Maneco. Beijo pra você, Maneco. Felicidades. Hoje também é aniversário do Rick Valen. Não, eu tô confundindo o Maneco, gente. Não foi do Maneco. O Maneco foi do Gilberto Braga, faz as novelas Babilônia. Laços de Família, exato, aquelas novelinhas do Rio de Janeiro. Exato. Barra, Copacabana. Confundi. A última do Maneco foi Em Família, que foi a Bruna... que foi a Bruna Marquezine junto com a... Julia Lemertz. Julia Lemertz, exato. Perdão, gente. Tá distante, mas a gente espera que você volte a escrever logo alguma coisa pra televisão, viu? Um beijo enorme pra você, Maneco. Vamos falar do cantor? Hoje é aniversário do cantor Rick Valen, fazendo aniversário hoje. Um beijo pra você, Rick. Ele que tem uma voz super potente, um queridão. Parabéns. Beijo enorme. E para encerrar a nossa lista de hoje, a atleta ginasta Simone Biles. Essa mulher aí é um arraso, medalhista, enfim, faz umas performances maravilhosas. Fantástica, surpreendeu nas últimas disputas. Bora de notícias, então? Vamos, gente. Vamos fazer aquele mix surubão de Noronha, novela mexicana. Gal, fica à vontade para misturar as trilhas se você tiver alguma coisa segura, vai. E aí a gente faz a mescla, né, do... Porque, gente, pois é, o negócio aqui tá muito tumultuado. Daqui a pouco a gente não vai saber mais como fazer essas vinhetas, né? Ou a gente cria uma nova, né? Que junta os assuntos. Exato, os universos estão se mesclando. Surubão mexicano. Surubão mexicano. Sei lá. Meu Deus, qual seria a trilha sonora? Thalia. Thalia cantando. Mandem as suas sugestões. Tá ficando muito grande esse nome. Exato, né? Surubão de Noronha, novela mexicana, né? Vai, e aí? Primeiro de tudo, gente, vocês lembram daquela história de que quando a Marina Ruy Barbosa foi apontada como pivô da separação do José Loreto com a Débora Nascimento, um monte de gente começou a parar de seguir a Marina Ruy Barbosa? Sim. Entre elas, Bruna Marquezine. Foi naquele pacote. Aí todo mundo começou... Ih, isso é um sinal. Bruna parou de seguir, é um sinal de que ela sabe alguma coisa da Marina, então... A Marina, naquele momento, virou a grande vilã dessa história toda, injustamente, na verdade, né? Por conta da separação. Só que aí, a Bruna Marquezine, de tanto ser cutucada nas redes sociais, gente, olha, eu não queria estar no lugar dela, viu? Ela tem milhões de seguidores, mas ela tem que pagar um preço tão alto por isso, tem que ler cada barbaridade. E aí começaram a cutucar ela, provocar ela, falar um monte de coisa, falar que ela tinha parado de seguir a Marina Ruy Barbosa por conta dessa história, etc, etc. E aí ela resolveu, dar uma resposta, que eu espero que isso sirva aí como única e exclusiva e que isso baste. Ela falou o seguinte, é bem chato ter que explicar isso para as pessoas que eu não conheço e que certamente não se importam verdadeiramente e só querem causar e apontar dedos. Mas eu e a Marina não somos amigas por falta de identificação. Tentamos e não deu certo. E tudo bem, vocês não sabem de muita coisa. Então, gente, elas assumiram que não se identificaram, não tem nada em comum e não chegaram ao ponto de compartilhar que não tem nenhuma amizade, né? Não tem nenhum ponto em comum para falar, para justificar a mensagem no zap, para falar, oi, amiga, que roupa que você vai usar hoje? Oi, amiga, vamos tomar um chá juntas. Não bateu o santo, gente. Pois é. Não bateu. Mas tem aquela história do deixar de seguir no Instagram, que é indício de coisa maior. Exato. Porque assim, tá cheio de gente que eu sigo no Instagram, que também não toma chá comigo no final da tarde, no final de semana, a gente não joga bola, não toma cerveja junto. Entendeu? Mas eu não deixo de seguir. Ué, eu acho que quando você deixa de seguir uma pessoa, significa você não me interessa em absolutamente nada. Cortei relações com você. Eu não quero nem saber o que você faz na sua vida. Dá essa conotação. Sim. Então, tipo, papinho estranhinho esse aí. É estranho. Né? Uma coisa é você não se identificar com a pessoa, não querer ser amiga dela, não querer frequentar a casa dela. Outra coisa é deixar de seguir. Tem uma conotação de peso? Tem. Sim. A Bruna, ela tem justificado. Na verdade, ela justificou bastante aí essa história. Por quê? Ela falou... Eu vou continuar aqui o texto. Porque ela falou assim que... Like não significa que, na verdade, você está concordando com a pessoa. Compartilhar não significa que você apoia aquela pessoa. Dar follow ou unfollow não significa que você gosta ou não da pessoa. No texto da Bruna. Eu nunca compartilhei nada que eu não apoio. Menina, você acredita que eu já compartilhei? Sem querer? Não, não coisa que eu não apoio. Mas uma mensagem que, assim, fazia muito sentido para aquele momento de uma pessoa que eu detesto. Mas tem alguma coisa a ver com você? Sim. Tinha alguma coisa no contexto. Era coisa de política, meu bem, era coisa de política. Mas alguma coisa no contexto você concordava. Sim, eu concordava. Então, eu concordava com aquela fala pontual daquele momento, não com aquela pessoa com posicionamento. Agora, uma coisa é você nunca seguir a pessoa porque ela nunca te interessou. Outra coisa é você começar a segui-la e depois deixar de segui-la. É, isso. Quer dizer que alguma coisa aconteceu. Tem um indício de situação mal resolvida, esquisita aí. Tem. Elas tentaram, né? Elas, ó, só pra fazer uma timeline rapidinha aqui da história, Bruna e Marina. Elas, quando eram pequenininhas, elas estudaram juntas na mesma escola, foram amiguinhas de sala e tudo mais. Inclusive, dividiram o mesmo namoradinho, né? Aí, passaram-se os anos, cada uma foi trabalhando aqui e acolá, se distanciaram, cada uma seguiu seu rumo, e elas perderam o contato. Foram se reencontrar em Deus Salve o Rei. E quando elas se reencontraram em Deus Salve o Rei, gente, vocês sabem muito bem como a Globo procede para fazer bombar as suas tramas. Ela promove uma grande ação, e vende os atores para o mercado publicitário e tudo mais, porque quanto mais dinheiro entrar, melhor. Ontem, inclusive, a gente publicou lá no Notícias da TV, sabe quanto que a Globo gastou no ano passado em investimento de produção original? Você vai cair do chão, menina. 3 bilhões de reais e 800 milhões. É grana, hein? E ainda teve lucro. Violento. Teve um lucro pesado, pesado. Então, assim, eles investem muito, fazem baitas campanhas, por quê? Sabem que se eles promoverem uma amizade entre Bruna Marquezine e Marina Ruy Barbosa, elas vão vender pra caramba. Vai ter um monte de gente anunciando, vão atrair o olhar dos telespectadores. Nossa, olha, eram amiguinhas, tal, não sei o quê. E enfim, fizeram toda essa campanha. Só que acabou a novela, vem a realidade. Acabaram as campanhas comerciais, acabaram as obrigações profissionais, acabou também a farsa, na verdade, né? E a Bruna pegou, foi, deu um follow nela e falou, olha, a gente tentou ser amiga, mas cara, a gente não tem nada em comum. E segue o baile, né? Bom... Aí as duas pequenininhas, e ainda tem essa, né? Elas se conhecem desde pequenas. É, então, estudaram juntas, na mesma escola e tal. Esquisito. É, ó, só pra justificar, ela falou o seguinte, ó, eu entendo que algumas pessoas podem ter feito uma leitura equivocada e um tanto cruel de um simples unfollow. Inclusive a própria Marina, por isso eu me desculpei com ela, caso ela tenha entendido como um ataque ou julgamento. Vocês colocaram todo esse peso no unfollow, não eu. Já disse que não considero um follow amizade, assim como não considero like afeto, assim como não considero um follow eu te odeio, ou falta de sororidade ou julgamento ou boicote, como vocês interpretam. O meu unfollow não deveria ter tanta importância, foi genuíno, baseado nas minhas percepções, nas minhas próprias experiências, no que eu sinto. Ponto, não foi pautado em fofocas. Aconteceria mais cedo ou mais tarde. E tudo bem também, unfollow não é ofensa, desabafou ela. Né? Ah, e outra coisa, importantíssima, Vocês sabem que a Bruna Marquezine é odiada por quase todas as atrizes da sua geração, né? Da sua faixa etária. Ó, Isabelle Drummond, que tá lá em Verão 90, não vai com a cara de Bruna Marquezine. Eita. Por causa daquela história do Thiago York, você lembra disso? Que a Isabelle namorava o Thiago, eles estavam num momento de crise, o Thiago foi lá e gravou um clipe todo sensual com a Bruna Marquezine. Verdade. Pegou mal, e aí o namoro subiu no telhado de vez. E desde aquela história, desde esse período, existe essa história de que a Bruna Marquezine foi a pivô. E ela também se manifestou sobre isso. Ela falou que não tem nada a ver. Ela falou, olha, não fui eu a pivô da separação, a responsável pela separação. Inclusive, isso foi negado pelo próprio Thiago na época. Eu tenho até provas, mas porque eu deveria provar alguma coisa a você, meu caro fake, disparou aí a Bruna Marquezine nas redes sociais. Né? Mas tem umas coisas que são convenções sociais. Por exemplo, independente do que a gente acredita... O mundo inteiro vai acreditar em outra coisa. Então, se você vai contra aquilo, você vai precisar ficar o resto da vida provando que você não teve essa intenção. Então, por exemplo, se todo mundo acredita que dar um unfollow em alguém significa que a amizade acabou, ou que teve algum problema pontual para ser resolvido, aí ela vai lá dar um unfollow. O que vai todo mundo acreditar? Que teve um problema entre as duas. Óbvio. Ah, mas pra mim não significa. O unfollow não significa. Então tá, você vai ter que ficar durante muito tempo... Ficar provando para as pessoas que isso não é um problema. entendeu? Eu acho muito complicado você ficar, sei lá, tentando provar para o mundo que seu ponto de vista é diferente do resto do mundo. Existem convenções dentro da internet, tipo etiqueta, digamos assim. Sim. Né? Sim, com certeza. Bom, só para encerrar, matar de vez, antes que a diretora venha aqui e puxe meus cabelos ao vivo na frente das câmeras, gente. Neymar foi lá e defendeu a Bruna Marquezine, tá? Ai, porque que assim, dentro dessa linda história de ataques que rolaram desde o carnaval, linda com muita ironia, tá, gente? De ataques que rolaram, toda a especulação. A Bruna, a história da Bruna no camarote com Anitta, Neymar e tudo mais, toda aquela pegação maluca que rolou no carnaval, isso colocou, conseguiu apagar um pouco, muita coisa, na verdade, do incêndio, da separação do José Loreto e da Débora Nascimento, que a gente estava há dias comentando aqui. Só que o Neymar, ele ficou ofendido com muitas das coisas também que ele leu, na imprensa e em relação à Bruna nas redes sociais. E ele resolveu se manifestar. Ele falou o seguinte, ó... Opa, cadê o texto completo? Bom, vamos lá. Também fico sem entender. Eu sou fã dela, como atriz e como mulher. O que tivemos não deu certo por alguns motivos e isso ninguém tem que se meter. Agora tem que respeitar, sim, quem ela é como atriz. Mas fique tranquila, Bru. Só buscam falar besteira de quem tem luz e você tem demais. Carinho e respeito sempre terei e te defenderei porque eu sei quem você é. Então, essa frisada aí do Neymar em relação ao respeito dela enquanto atriz é uma crítica constante de quem trabalha na cobertura de televisão, porque sabe que a Bruna não tem se dedicado aos últimos trabalhos dela, né? Inclusive, ela está bem ofendida com o Léo Dias por conta de uns comentários que o Léo fez lá no programa, mas precisa trabalhar, né, gente? Precisa mostrar qualidade no trabalho. É. Enfim, né? Como diz a nossa amiga aqui, ó. Por causa disso. Quem que tá falando isso? A Grace. Me parece que os próprios artistas não querem deixar esses assuntos morrerem, né? Eles mesmos ficam... vamos falar mais um pouco disso. Por um lado, a gente agradece. Por um lado, a gente agradece, gente. Tem gente que já tá meio convido desse tamanho, desse assunto, na verdade. Vamos falar de Sandy Júnior, gente? Vamos. Nossa, o Gabriel, de 15 anos de idade, ontem tava gritando. Pelo amor de Deus, gente. Bom, a gente mantém a postura, né? Não foi a primeira vez que eu entrevistei Sandy e Júnior. Já tive a oportunidade de, graças a Deus, entrevistá-los enquanto eles ainda eram dupla, né? Antes deles se separarem. Eu já era jornalista, gente. Já... Ai, falou velhinho, para, que eu me sinto mais velha ainda. É, tem uma carga aí, viu? Tem uma trajetória. Pô, já faz 12 anos que eles separaram, 12 anos, foi 2007, por isso que eu falo, eu já era jornalista nessa época. Nossa, mas não parece já que tinha entrevistado. Isso. Não parece, né? 2007, cara, foi, olha, triste. Triste demais, mas tudo bem. E pra quem ficou triste em 2007, pode ficar feliz agora? Muito, pode ficar muito feliz, gente. Só que assim, é uma felicidade que tem tempo para acabar. Será? Tá? Sim. Será que não é só um teste, assim, então, falando que vai ter tempo para acabar, para depois continuar? Sabe o que a gente percebe? Que tem muito artista que vem com esse discurso, né? Quando teve o Rouge, por exemplo, que o Rouge veio, fez o chá da Alice, né? Fez o chá Rouge, aquela festa, bombou, tiveram que abrir novas datas, e aí elas perceberam que tinha uma carência do público por parte delas. Só que eram 5 mulheres, cada uma já aí quase... Algumas já passaram dos 40, outras estão na casa dos 40, com filho, com toda a vida resolvida, sabe? Encaminhada e tudo mais. Imagina, 5 famílias, 5 mulheres. Não é muito difícil bater a agenda de 5 pessoas, eu faço uma ideia. Mas Sandy Júnior, são a mesma família, de repente pode ser, né? Só que cada um levou, para um caminho, né? Cada um levou sua carreira para um caminho. É, eles são irmãos, sempre se acompanham. O Júnior já fez várias coisas com a Sandy na carreira solo dela. Só que é uma turnê, gente, que eles deixaram, assim, fortemente pontuado para nós ontem que é uma turnê comemorativa dos 30 anos da dupla. Do início então faz 30 anos que eles apareceram pela primeira vez na televisão, foi lá em 89 no programa Som Brasil, na Globo, apresentado pelo Lima Duarte, que eles apareceram pela primeira vez enquanto dupla na TV. Legal. E aí eles vão fazer essa turnê de 10 shows, gente, vão passar por 10 capitais do país, eles vão visitar todas as regiões, de norte a sul. E são shows que vão ser realizados entre julho e setembro desse ano. Gente, os ingressos... É daqueles ingressos que acabam, assim, em poucas horas, quando começa a venda, não é? E vai ser só em estádio. E vai ser só shows em estádio. Imagina, aqueles shows gigantes. Exato. Então, assim, dentro do que eles falaram ontem pra nós, é o seguinte, é uma turnê comemorativa porque os fãs nos pedem muito, né? E é uma data importante, 30 anos de dupla, né? Só que não vão lançar música nova. Eles não vão lançar CD. O que eu consegui tirar deles lá? Que eu já estava ouvindo uns boatos de que a Netflix e a Globo estavam interessadas em acompanhar essa turnê. Porque, afinal de contas, Sandy Júnior, comoção nacional. Sabe aquele documentário que a Netflix fez com a Anitta recentemente, foi um sucesso? A ideia seria pegar os bastidores de Sandy Júnior, falar sobre a vida deles, como que eles cresceram enquanto artistas, seres humanos, viraram pais e tudo mais, e fazer um belo do material e colocar lá e divulgar isso no formato de uma série. Pois bem, perguntei pra eles. Eles falaram que sim, vão documentar tudo, toda a parte dos bastidores. Na verdade, eles já começaram a gravar desde quando eles sentaram e falaram, olha, vamos fazer a turnê. Porém, não tem nada definido, só que é um projeto que existe. Então, a princípio, o que os fãs podem aguardar é a turnê, são esses 10 shows que vão acontecer. Em São Paulo é dia 24 de agosto, né? A gente já vai tá lá, na agenda, né? Lá no Allianz Parque, já estaremos lá. E aí, fora esses shows, muito provavelmente um documentário que eles ainda não sabem onde que vai ser exibido. Eles só deixaram muito claro que o foco agora é somente os shows. Tanto eles não estão divulgando que é um retorno da dupla, que eles deixaram claro, olha gente, a gente não vai ficar fazendo participação em programa de televisão para anunciar a turnê, o que é uma pena, Porque eles falaram assim, a gente não quer que o público de casa entenda isso como o retorno da dupla. É um show comemorativo de nós dois, celebrando a nossa trajetória. E a gente espera que sim, possa, né, rolar. Até teve um rapaz lá que fez uma pergunta pra eles. Quantos milhões vocês precisam para retomar a dupla, né? Quantos milhões vocês querem? E eles falaram, gente, não é uma questão de dinheiro. É só uma questão, assim, de dar esse presente pros fãs. Bom, quem sabe eles tomam gosto de novo, né? Acho que tudo pode acontecer, né? Todo mundo torcendo. Vai dar tempo de mais fofoquita? Vamos sim, vamos fofocar. Vamos mostrar a foto do filhinho, do Matheus Aleixo, que faz dupla com o Cauã. Nasceu, gente, deixa eu pegar a data desse, nasceu ontem mesmo, né? Que é o filho dele junto com a Paula Aires. E aí... eles pegaram e postaram já a foto do bebê nas redes sociais. Gente, parece um boneco de cera. Ai, deixa eu ver. Parece um bonequinho de cera. É o João Pedro, né? Eles que já são pais do Davi, né? Fofa, que completou 3 anos em julho. Agora tem mais um novo filhinho, que é o João Pedro. É muito bonitinho. E o menininho nasceu lá em Orlando, nos Estados Unidos, viu, meu bem? É, tá vendo? Pois é, pois é. Uma fofura. Parabéns aí pra família que tá aumentando, ou melhor, que acabou de aumentar. Olha, parece um boneco. Gente, olha essa foto. Ai, meu Deus. Como que é o nome daqueles bonecos realistas que a mulherada compra? Não sei também. É, como? O Reborn. Reborn? Bebê Reborn, que chama. Jesus amado. Gente, mas é muito fofo. É. Ai, que vontade de pegar no colinho. Uma delicinha. É uma saudade, não dá? Daquela coisinha pequenininha no colo, assim, gente, que delícia. Uma fofura, parabéns mesmo. Que momento lindo. Bom, vamos falar de outra coisa boa. Adriana Esteves, meu bem. Adriana Esteves, que ela tem emplacado tanto trabalho bom na Globo, toda vez que ela faz alguma coisa, a Globo fala assim, minha amiga, descansa aí uns 3 aninhos. Foi assim em Avenida Brasil, depois em Babilônia, embora a Babilônia tenha sido um fiasco, o personagem dela foi incrível. E agora que ela fez Segundo o Sol também, Carola, outra vilã maravilhosa. Só que dessa vez a Globo reduziu o intervalo, né? Porque a Avenida Brasil foi 2012, Babilônia 2015 e Segundo o Sol 2018, de 3 em 3 anos fazendo novela. A Adriana Esteves volta ainda esse ano para as novelas. Para a alegria de quem curte novela, porque afinal de contas ela faz a diferença quando ela entra numa trama, né? E assim, e dessa vez a gente não vai ver ela na pele de uma vilã maluca, psicopata, inconsequente. Gente, dessa vez ela vem com uma mulherzinha normal, tá? Mas também a personagem dela vai ter muita importância. Ela vai vir na novela Amor de Mãe, que é a novela que vem depois da Dona do Pedaço. Essa Dona do Pedaço é a novela do Walcyr Carrasco, que a Globo vai colocar ali no ar para tentar salvar a audiência que tá capenga. Então, assim, as novelas do Walcyr, a Globo tem por hábito esticar o máximo que puder. Estreia mês que vem, então não se assustem se essa novela for até janeiro, fevereiro do ano que vem. Pode ser. E aí, a Adriana Esteves vem aí nessa novela da Manuela Dias, né? Que vai ser a primeira novela dela. E aí vai ser uma pessoa muito do bem, de boa cabeça, e de uma família, né? A cabeça de uma família, desculpa, o tempo todo preocupada com o futuro dos filhos. A notícia é do Flávio Rico, meu querido Flávio Rico. Beijo pra você, parabéns pela notícia. E a gente tá na torcida, né? Porque a gente já se acostumou a ver a Adriana Esteves como vilã. Como vilã, desde 2012. Que ela faz muito bem, né? Ah, isso é bem. Mas ela faz muito bem qualquer papel que colocam na mão dela, mas vilã realmente ela supera todas as expectativas, sim, né? As vilãs delas são incríveis, são marcantes. Até então, novela que é ruim, que nem Segundo o Sol, foi uma novela ruim, foi uma novela péssima. Mas ela, ela mandou muito bem. Babilônia foi uma novela tranqueira, uhum, e ela foi muito bem também. E aí, Avenida Brasil, a gente nem precisa falar que foi um marco, né? Na carreira dela. Bom, Carminha, sua louca. Acabou, gente. Acabou por hoje. Ai, tá bom.